Quando eu era pequena, minha mãe era famosa. Era a melhor cientista da federação. Isso foi antes das guerras. Thank you.
passaram a ser idolatrados, pois criaram a ilusão. Thank you.
ordem era reproduzir insetos e pequenos animais para alimentação. A água estava contaminada, o ar também. O futuro era a resposta, a ilusão.